Primeiro, agradecer, né, o blog do Paulo Nailson, né, que tem pautado a comunicação de Caruaru, e não poderia ser diferente hoje, né? Dia 28 de novembro de 2023, um dia histórico para a Sudene Caruaru. Hoje a Sudene se transforma em sua sede aqui na capital do forró, e para a gente é muito gratificante observar que nós temos nossa parcela de contribuição nesse desenvolvimento do Nordeste, de modo específico aqui em Caruaru, voltado ao setor têxtil e ao setor de confecções, levando em conta todo o trabalho que nós temos em relação à Sudene nos fundos de investimentos, né, que temos o Fundo Nacional de Investimento Constitucional e o FDNE, e só para vocês terem ideia, em Caruaru temos mais de 40 milhões de incentivos fiscais nas empresas do nosso município, no Distrito Industrial. Então, é um prazer imenso estar aqui, né, organizando, articulando, colaborando e sendo mais um soldado do desenvolvimento do Nordeste aqui em Caruaru. Estamos aqui fazendo um debate importante junto à Sudene, ao superintendente-geral Danilo Cabral, no momento para debater sobre o que é o coração do desenvolvimento do nosso Agreste, o polo têxtil de confecção. Esse momento colocando alguns desafios importantes para que a gente possa ter cada vez mais a locomotiva na produção, na visibilidade, no escoamento da produção dessa área que é tão importante para garantir o desenvolvimento do nosso Agreste. Primeiro, que é a necessidade de água, né? Nós estamos aí numa luta imensa para fazer com que a adutora do Agreste retome as suas obras e a gente tenha água chegando não só na casa das pessoas, mas também garantindo água para a ampliação da produção. A segunda coisa que eu acho que é importante colocar é a duplicação da BR-104 e o melhoramento, a revitalização dessas estradas, assim como também, por fim, falar daquela que é a base, né? O setor mais importante para garantir a produção têxtil, que são as costureiras. É importante tirar essas costureiras da informalidade, garantindo cada vez mais a valorização desse trabalho que é tão importante para o funcionamento do polo têxtil. Então, muito importante essa atividade aqui no SENAC, junto com a Sudene. Esse é um olhar do presidente Lula. Saber ver o Nordeste e tratá-lo como deve. E o ponto fundamental é trazer um evento como este, através do superintendente Danilo Cabral, para o Agreste, escolhendo Caruaru, que poderia ser Santa Cruz ou Toritama. São 27 cidades contribuindo como exemplo do maior polo têxtil do Brasil, um dos maiores. De modo que eu me congratulo com o superintendente e digo ao povo que o importante é esta visão diferenciada. Nunca houve um encontro de Sudene com essa finalidade na capital do Agreste, por isso merece esse registro. Qualificar o evento de muito importante não só para a nossa região, do entorno de Caruaru, mas para todo o segmento de confecção do Nordeste. Lembramos que o Nordeste tem um potencial muito grande, por exemplo, na geração de energia limpa, vai ter mais ainda com essa questão do hidrogênio verde, mas é o segmento de confecções que traz mais capacidade de diminuir o desemprego da nossa região, ou melhor, de criar mais emprego e permitir que o nordestino possa ter uma vida mais tranquila, mais saudável economicamente, a partir desse polo de confecções que é exemplo para o nosso Brasil. Então, parabenizamos a Sudene por estar presente não apenas em Caruaru, mas em todo esse polo de confecções, que hoje são mais de 30 municípios aqui no estado de Pernambuco, que também hoje chega ao nosso estado da Paraíba. Então, Paulo, foi um evento muito produtivo, tivemos aí palavras e, dedicações muito boas, muito bem pontuadas em relação ao presidente Danilo Cabral, suas falas foram muito bem pontuadas, da deputada Rosa Amorim. E assim, é importante a pluralidade, a presença da pluralidade ideológica, entendeu? Então assim, tem pessoas aqui não só da esquerda, mas também da direita, como eu estou representando aqui a direita caruaruense, porque assim, o que as pessoas têm que entender, o que o povo tem que entender, é que o desenvolvimento do Nordeste, o desenvolvimento nordestino é anti-ideológico, tem toda a ideologia diversa, entende? Ou seja, a presença política, a presença social, a presença do povo, a presença do cidadão é muito importante. Então, assim, foi um evento muito bom e realmente estamos ansiosos para que a Sudene exerça um bom trabalho, tanto em Caruaru, em região, em outros estados também no Nordeste e também até os estados do Espírito Santo e Minas Gerais. Então, assim, nós estamos muito ansiosos e esperemos que a Sudene faça um bom trabalho. Muito obrigado. Uma grande satisfação para o SENAC estar recebendo esse evento da Sudene com essa proposta de discutirmos sobre a cadeia têxtil aqui de confecção. E o SENAC, que atende todo esse segmento de moda, onde traz oportunidade de qualificação profissional com uma metodologia ativa, trazendo inovação, tecnologia e trabalhando para que os alunos desenvolvam cada vez mais o empreendedorismo.
empreendedorismo. Então é uma grande satisfação recebermos esse evento. A avaliação é muito positiva, acho que o evento cumpriu o objetivo, né, que nós nos propusemos ao fazer essa atividade aqui em Caruaru. Primeiro, aproximar a Sudene da população do interior, para que as pessoas possam conhecer, inclusive, o papel importante que a Sudene tem do ponto de vista do desenvolvimento regional. Essa é a atribuição da instituição. Segundo, juntar um conjunto de parceiros, de atores que dialogam com esse setor que é tão importante para a economia de Pernambuco e do Nordeste, que é o setor do polo têxtil de confecção. Aqui em Pernambuco nós estamos falando para não só Caruaru, mas para 31 cidades do Agreste, né, que hoje já tem essa atividade como uma atividade importante da sua economia, que geram mais de 350 mil empregos, que faturam mais de 5 bilhões de reais, e que tem oportunidades e que tem desafios. Por isso que a Sudene tem mostrado, nós temos um outro estudo, uma pesquisa, que identificou, a partir de um diagnóstico, um conjunto de oportunidades que podem ser realizadas num plano de ação que nós apresentamos aqui. Então, essa foi uma ação muito importante. Eu fiquei muito feliz de ter a parceria aqui, né, de prefeitos que estavam aqui presentes, de representações de órgãos importantes como o SEBRAE, o próprio SENAC, né, enfim, a FINEP, enfim, o setor produtivo e os bancos que estavam aqui também, para que a gente pudesse juntos juntar os esforços e procurar avançar ainda mais na economia, na geração de emprego, renda e oportunidade, né, para o povo do Agreste de Pernambuco.